E ontem o Silvio Santos completou mais uma primavera. O maior comunicador do Brasil fez 92 anos. Nas redes sociais, vários artistas postaram suas homenagens. Inclusive, a família Abravanel compartilhou um vídeo do momento mais especial do dia. O parabéns. Discurso. Agradeço a presença e peço a Deus que todos cheguem a apagar uma vela de 92 anos, no mínimo. Porque a alegria que vocês estão me dando, eu tenho certeza que vocês sentirão a mesma ou maior alegria quando completarem 92 anos. Saúde a todos!